amores, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para fazer mais um vídeo. E hoje, gente, eu tô aqui com a minha BFF, Vitória. Oi, gente. Que ela também tem um canal que é Danças da Vitória. Então, gente, hoje a gente veio fazer o desafio da telepatia. Então, se vocês quiserem assistir, vem comigo, vamos lá? Então, gente, a gente já colocou a cola dentro do pote, porque as duas vão ser cola branca, porque eu não tenho cola transparente, nem cola colorida e nem cola glitter. Então, as duas vão ser cola branca e vai colocar o corante, que vocês estão vendo aqui. Então, vamos lá. Agora, primeiramente, vamos começar colocando o corante, que no caso meu é tinta. Nossa, eu tô muito nervosa. Ai, qual que eu boto? Acho que eu vou nesse. Eu vou nesse, ó, gente. Eu vou colocar esse, essa cor. Ai, eu tô com muito medo. Tomara que dê certo tudo, gente. E como que vai botar? Vai dando... Vai fazendo... Ah, não posso te mostrar. É, isso aí. Ai, gente, eu tô muito nervosa. Também. Vai ser essa daqui. Muito. Vai fazer aqui. Agora eu vou mexer. A minha ainda não caiu. Nossa, olha, ficou lindo. Não sei se é bom pra vocês verem. Pronto. Pode ir pro segundo? Pode. Então, gente, agora é glitter ou estrelinha. Eu vou botar esse. Ai, tomara que ela bote esse também, gente. Ai, tô nervosa. Também. Eu quero que dê tudo certo, mas dá um nervosismo que parece que tá tudo errado. Não, acho que eu vou botar mais, né? Agora o glitter. Só que às vezes não aparece muito, aí tá bom. Ai, tomara que ela tenha botado igual o meu. Ai, que nervoso. Eu vou botar bem pouquinho. Pode ir pro próximo? Pode. Então, gente, agora vai ser miçanga. Não, esse vamos deixar pro final. Agora vai ser talco ou amido de milho. Eu já sei qual eu vou botar. Vou botar esse, ó, gente. Tô com medo. Também. Parece que tá tudo errado. Ai, que medo. Parece se tiver. Nossa, que cheiro bom. Ai, gente, eu tô muito nervosa. Acho que eu vou botar mais um pouquinho. Pronto. Gente, eu sempre quis fazer esse vídeo. Também. Agora vamos pro segundo, que vai ser essência, que no nosso caso é perfume, ou hidratante. E eu vou colocar... Já escolheu, Vitória? Já. Não, gente, eu acho que eu vou botar esse. Que eu vou testar, porque eu nunca botei. Eu já tô muito nervosa. Também, tô achando que a gente errou. Tô achando que a gente errou tudo. Ai, tá que cheiro. Tá? Vou botar mais um pouquinho no meu, porque não posso dar. Ai, dá vontade de olhar. É. E pior que, se a gente olhar pra trás, vai dar pra ver. Então a gente tem que ficar assim, inclinada pra frente. Porque a gente não rouba, porque a gente é honesta. Agora vamos pro outro, que é shampoo ou sabonete líquido. E eu vou usar esse. Calma aí, uma pergunta. O sabonete líquido é qual mesmo? É o que tá no pote. Transparente. Vou usar esse, gente. Vou usar esse. Ai, eu tô nervosa demais. Ai, eu espero que dê tudo certo, sério. Tenho fé. Tomara que dê certo. Nossa, tá tipo dando a liga já, por causa do... Ih! Quase que eu falo, quase que eu falo. Nossa, quase que eu falo, gente. Tá vendo? O nervosismo deixa a gente assim. Não, tá caindo. Gente, eu só vou falar que o meu tá com cheiro maravilhoso.
Tomara que permaneça até a gente colocar o ativador. Foi. Tá, então vamos pro outro, que vai ser o último, que é estrelinha ou giz de cera raspado. Que eu tô muito nervosa, eu não sei qual que eu... Ah, não é estrelinha não. Desculpa, gente, é miçanga ou giz de cera. E eu vou botar esse, ó. Vou botar bem pouco, porque eu não quero muito. Também não. Mas vai então muito bonito. Eu acho que esse a gente acertou, porque tem um dos ingredientes desse que a gente não gosta. Então eu acho que a gente acertou. Eu acho, né, gente? Espero. Se vocês estão escutando a música de fundo, ignorem, tá? Aí eu sempre tô achando que eu tenho que colocar mais. Agora então vamos ativar. Que eu vou pegar aqui o ativador. Que, gente, eu tenho uma dica pra vocês, que é assim, você coloca água morna e depois você coloca o bicarbonato de sódio para não deixar a sua slime dura. Aí você bota um pouquinho dessa misturinha e vai mexendo. E depois coloca água boricada. Aqui, tá. Gente, estou muito nervosa. Já tá dando conta, porque o meu é bem concentrado. No caso aqui tem bastante, mais ou menos, bicarbonato. Aí eu espero que ela tenha escolhido essa cor, sabe? Porque é a minha cor preferida também, então. Porque eu pensei que também essa é a cor preferida dela, então. Fala alguma coisa, Vitória, que eu tô falando aqui, mas não sei o que. Tá, água boricada tá onde? Peraí, então. Gente do céu. E eu também tava com medo desse álbum de fotos cair e a gente ver tudo. Ainda bem que não caiu, tá, gente? Porque a nossa divisória é álbum de fotos. Vamos botar mais uma boricada. Meu Deus do céu. Tô mexendo aí. Nossa, tá com cheiro bom. O meu também. Gente, eu já vou pegar na mão, só que ainda tá bem grudenta. Mas mesmo assim eu vou pegar na mão. Esqueci. A minha tá pegando ponto, só que ainda... A minha tá ativador. bem grudenta. Tá aqui. Essa. Dá vontade de ver. Dá muita vontade de ver, gente. Dá muita vontade de Eu sei outra tática quando vai pegar na mão. Eu primeiro boto na mesa e depois boto na... Eu não, boto na mão, porque aí já é a consistência. Ai, gente, eu tô com muito medo. Eu acho que ela botou outra cor, sabia? Eu tô achando que ela botou outra cor. Espero que não, mas... sei A lá, minha tá né? muito linda. A minha também, com esse negócio no peito. Ai. Aí eu vou botar nesse. Ai, gente, Olha, te perguntar assim, que cor que você fez? você botou o quê? Que isso? Tu viu? Eu vi. Gente, a minha já tá pronta, olha. Ela tá só um pouquinho grudenta, não A sei. minha também tá um pouco curva. Porque eu gosto assim. Ó, escuta. A minha já tá até clique. Eu adorei o resultado da minha slime. Ela tá bem bonita, ó. E tá fazendo barulhinhos. Ela tá muito macia, gente. Tá muito boa de pegar na mão. Já pode falar o que a gente botou? Pode. Então, gente, vamos lá. Primeira tinta. 1, 2, 3 e azul. Ei, acertamos, graças a Deus. Agora é estrelinha ou glitter. 1, 2, 3 e glitter. Que bom. Ai,
meu Deus, tá dando certo, gente. Por enquanto temos telepatia. Agora é talco ou amido de milho? 1, 2, 3 e Talco. Meu Deus. Agora no caso é essência ou... Como é que é o nome do outro? Hidratante. 1, 2, 3 e essência. Hidratante. Ah. Eu ia botar hidratante, só que eu fiquei curiosa pra ver o outro. Eu ainda dei dica. Agora é shampoo ou sabonete líquido? 1, 2, 3 e shampoo. Ai, só erramos um por enquanto, gente. Agora é giz ou miçanga? 1, 2, 3 e giz. Nossa! A gente acertou praticamente tudo, gente. A gente só errou o hidratante. O resto tá igual. Só que o dela ficou mais claro. Só isso. Tá super bom. Super boa a slime. E temos telepatia ótima. Porque só não foi excelente só por um. Eu ia colocar hidratante, só que eu fiquei... eu acho que eu vou testar. Aí eu fui e usei o outro. Sério. Gente, olha, super estica. Eu achei que a minha tava linda até botar o giz. Sério? Ó, tá fazendo barulhinho. A minha também. Olha. Tá super boa, gente. Então, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, cliquem no gostei, comentem, se inscrevam no canal. E não esqueçam de compartilhar e também de ativar o sininho das notificações. E também não se esqueçam de passar lá no canal da Vitória, que também vai ter vídeo comigo. Então, gente, foi isso. Beijos.